Aí galera, parte 3 aí do vídeo, só para vocês terem ideia aí do tamanho da moto. Motor é muito louco, hein galera? Anda bem, tem até pisca-alerta. Ligou o vídeo aí só para vocês terem ideia aí do tamanho da moto. Moto muito bacana. Olha a traseira dela. Ela é leve, dá a impressão que ela é pesada, só que ela é baixa. Galera, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Curte aí. Valeu!